Resurgência. Sobreviva para o seu time poder se mobilizar. Elimine alvos para trazer eles mais rápido. Marque um ponto de descida para o seu esquadrão. Você vai guiando. Bora, um, dois, três. Vou ver se eu caio no teto é melhor, cara, do que aí direto. Cai logo no telhado, logo antes. Tô aqui dentro aqui da casa. Tá? Tô aqui dentro da casa. Tá. Isso. Essa aqui é a arma, é muito bacana. Mina de supressão lançada! Inimigo ativo. E aí? Vai, tá. Tranquilo. Por enquanto tá tranquilo aqui. Munição achou a arma aqui. Boa? Melhoria de campo aliada. Ele é uma mais ou menos aqui, tá bom. Tem blindagem. Melhoria de campo aliada marcada. Não, isso aí explode com o tempo. Então ninguém de novo, hein? Na parte de ganhar é assim. É. Tem gente trocando tiro aí. Um carinha ali passando ali, ó. Eu vi ele ali passando ali, ó. Não tá marcando. Porque ele correu. Estou indo pro telhado. Gás se aproximando. Batei um. O resto dele. Aqui tá primeiro. Descendo aqui. É o que tá descendo aqui. Pera aí. Tex. Tô com uma cidade aqui. Opa, vi um cara aqui. Entrou na zona segura. Corri pra caralho. Deixa eu ver se eu volto aqui. Voltei aqui. Um carinha ali. Boa, vai. Marcando o ponto de situação. Caí. Merda. Tem caixa de armamento chegando. Vai cair na caixa? Vai lá, quebrar. Bora. Ponto. Indo pra lá. Quem tiver gente lá, né? Eles estão usando um reconhecimento. Cai na caixa. Peguei a caixa. Tem gente aí? Marcando. Não. Eu fui avistado. Eu fui avistado aqui também. Vou entrar aqui dentro. Caraca, o boneco não corre. Não tem um inimigo, meu irmão. Vi um inimigo. Porra. Matei. O cara me matou aqui, mano. Marca, cara. Ele tá lá dentro. Pera aí. Meu jogo tá indo pra caramba. Por que tá? Por quê? Indo pra lá.
Tá cheio de tremendo os negócios de gráfico? Não. Tipo, inimigo no ar. Meu tá normal. Marcando o contrato. Aí tu. Tu subiu? Não. Foi embaixo. Vou subir. Pra guardinha. Grupo de alvos da caçada marcado. Matem no... todos. O gás, né? Viu um inimigo. Tá um cara ali, tem um cara ali. Tem embaixo. Olha lá, dois viu? Embaixo. Viu? Embaixo tem dois aí. Aí embaixo. Não caiu nada. Não caiu nada. Foi embora, olha lá. Vou tentar perder. Olha onde atira, cacete! Você tá lá onde tá dando tiro. É, e correu pro amigo dele vir. É. Safado. Ele foi pra lá. É, ele some na área, o amigo dele volta. Opa, foi. Acho que foi avistado. Não sei da onde. Inimigo, tô muito ativo. No meio aqui, entrar aqui na casinha aqui, ó. Anti-inimigo na área. Olha lá, amigo meu lá. Voltou. É, cadê? No teto. Marquei. Estão tudo pra lá, os dois. Deixa eles lá por aí. Como é que tá a casa aí? Tá tranquilo. L marcado. Telhado, tudo melhor. Tô precisando de munição. Comprar munição, compra munição. Tá. Casa a caminho. Vê se eu acho aqui, ó. Aqui, ó. Achei. Achei mas munição. Mas aonde que eu tô aqui é. Eu tô onde que a gente ficou, pô. Vem pra cá. Aqui que vai ser a safe, né? Não, já estamos dentro da safe. Não, pô, tu tá longe. Estamos dentro do círculo já. Toma aqui munição. Pega aqui. Munição aqui. Melhoria de campo aliada marcada. Você? Agora... Isso aqui. Foi. Vamos botar um... Aonde que eu bato? O quê? Aqui. Aqui. Alguém tentar entrar aí. A mina. Bora aí, tô... Bora pra ali, ó. Olha o cara lá, ó. É, tem gente ali trocando tiro ali, ó. Tem responder. Me viram. Não sei da onde. Alguém me viu. É, me viu também. Alguém me viu também. O cachorro latiu. É tu que entrou aqui? Foi. Com um presente aqui. Tô sentindo que eles estão vindo pra cá agora, hein? O tempo acabou. O contrato falhou. Bora pro teto aqui, ó. Chega aqui. Pro teto. Tá aqui, ó. É, deixa eu ver pegar essa caixa aqui logo. Tá? Coisa. Ah, não. Vamos pro teto. Liquidação ativa. Os preços da estação de compra foram reduzidos. Cadê os caras? Isso aí. Anti-inimigo no ar. Anti-inimigo ativo. Caralho, esse tiro foi perto. Até onde? Uhum. Onde foi esse tiro aqui? Hein? Tô muito disposto, tem alguém nos viu, hein? Não sei de onde. Opa, cara, isso, cara. Cara. Snipe, snipe. Abaixa aqui, chega aqui. Fudeu. Vem pra cá, cara. Não, não, ataque de morteiro, cara. Sai daí, cara. Vem agora. Vem. Sua luta ainda não acabou. Caralho. O cara tá com a snipe que quebra as três placas e ainda te derruba. A descer? Descer melhor. Melhor. Encara esse sniper não. Tem que ver onde ele tá. Gás se aproximando.
Opa. Escutei um barulho de... É a paraquedas. Chega aqui, ó. Chega aqui. Comigo. Peraí. Sua equipe chega... tá dentro da zona segura. Tá vendo essa cordinha aqui? Pro telhado aqui, ó. Indo pra lá. Pra aqui, pro telhado aqui, ó. Cachorro aí coisou aí, hein? Cachorro. Hum? Cachorro aí ficou rosnando. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Falta um vídeo. Aí um cara ali direto. Eles estão lá na casa. Deixa eles lá trocando tiro lá, por enquanto. Lá. A gente tampera um pouquinho. Aí, marcou? Ali, né? Marcou. Acho que não. Peraí, deixa ele ali. Tá aí na casa aí, tá escondido ali. Anti-inimigo ativo. Caixas de suprimentos. Aí ele lá. Lá. Ele tá aqui, ó. Ele tá ali, ó. Vai um bomba ali. Ele tá atrás do muro. Não dá pra ir lá, não. Pera aí. Amigo dele lá, ó. Vi um inimigo. Mas tá longe, não vale a pena atirar naquele. Ele ali, ó. Ih, tá ferrado, ele tá cercado ali, ó. Tá de pistola. Caralho. Tô levando um tiro aqui. Que foi? O cara é errado de gol com uma arma boa. Meu jogo tá travando. Muito bom, foi pra cá, hein? Cadê ele? Ele tá ali ainda? Ele tá ali escondido ainda? Inimigo na área. Não sei. Não sei se ele correu. Eu sei que um correu pra esse prédio de frente. É. Esse roxo ali. Ô caralho, eu caí sem querer. Bora pra safe ali, ó. A safe aqui, ó. Já estamos no círculo já. Ficar aqui dentro aqui, ó. Indo pra lá. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Daqui a pouco eu vou. Só tô dando uma olhada aqui. Pra ver se tem ninguém escondido. Eita, pô! Que foi? Snipe? É, cuidado. Deu um tiro, quebrou. Pula. Chega aqui. Cuidado, você pode vir atrás. Caralho, sentiu só, filho. É, o sniper é foda, pô. Tem cuidado. Cadê ele? Tu viu ele onde ele tá? Não sei, mais ou menos. Não vi, cara. Corri. Caralho. Aqui é safe mesmo, a última. Bande inimigo no ar. Eu só pulei, filho. Caralho, o sniper mesmo, cara. Me deu um tiro aqui. Vem pra cá. Caralho, um tiro só. Ele é bom. Já de pé, deixa eu te ser inútil. Ele vai vir aqui, hein. Tem que ter cuidado, senão ele vem aqui na casa. Olha o gás, hein? Olha o gás, hein? Olha o cara. Bora, mete o pé. Opa! Tem um cara aqui, ó. Corre um carinha aqui. Me dá tiro. Me derrubou antes. Tiro. Me derrubou. Te derrubou também? Não. Tem um carinha aqui na casa, aqui, ó. Tu tá na água. Deixa. Agora tu tem que se virar. Só tem você agora. Se tiver mas loja aí, é, se der pra ir na loja, beleza. Se não der, tudo bem. Ih, caraca, não dá certo. Era só afundar na água o bolo. É, deixa, já é. Sete. Tá bom. Caraca. Foi?
Tem café, gente.